Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, tudo maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Brasil! Edição de segunda-feira, 6 de julho de 2020. Vamos às manchetes. Manifestantes derrubam a estátua de Cristóvão Colombo nos Estados Unidos e jogam no mar. Suspeito de matar mulher em Campo Grande, na zona oeste do Rio, fez declaração um dia antes do crime. Anvisa autoriza testes para outra vacina contra a Covid-19 no Brasil. Homem invade link da Globo News e grita: Globo lixo! Arthur Aguiar investia em ex-bailarina do Domingão enquanto era casado com Maíra Cardi. Bruno Henrique faz 2. Flamengo supera o Volta Redonda e pode ser campeão carioca na quarta-feira. Gabinete de Jair Bolsonaro tira vai e vem suspeito de dinheiro e cargos, revela o jornal. A avó da primeira-dama, Michele Bolsonaro, testa positivo para a Covid-19. Marta Rocha, primeira Miss Brasil, morre aos 87 anos. E no WhatsApp, duas notícias que serão desmentidas para você. A primeira: água sanitária nos esgotos ajuda a evitar contágio por Covid-19, diz autoridades holandesas. E a outra notícia que será desmentida no WhatsApp: Ivo Gomes, irmão de Ciro Gomes, grava áudio sobre transposição do Rio São Francisco, PT e Bolsonaro. Essas outras notícias do Jornal André Mourinho você vai saber logo mais para você. E você? É, você mesmo. Já deu aquele like bem gostoso? Não, cara, dê, assim, com vontade. Dê, cara. Assim você vai me fazer famosão no YouTube, vai me fazer famosão nas redes sociais e vai me fazer famosão nos jornais, na TV e no rádio, quem sabe, hein? Aproveite para você se inscrever no canal André Mourinho, no YouTube. Canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até o fim. Certo? Canal André Mourinho. Simples assim. Lembrando, meu Mourinho é com M de mamãe no final, tá? Então. Ah, o que mais? E aí? Jabá da Luz, seu sininho hoje para receber as notificações? Não! Aí, ó, ative o sininho para receber as notificações dos meus vídeos, incluindo os dos vídeos do jornal, do nosso Jornal André Mourinho. Tá bom? E agora, as notícias, por favor. Manifestantes derrubam a estátua de Cristóvão Colombo nos Estados Unidos e jogam no mar. A estátua ficava na cidade de Baltimore, na costa leste dos Estados Unidos. Manifestantes derrubaram no sábado uma estátua de Cristóvão Colombo na cidade de Baltimore, na costa leste dos Estados Unidos, em um novo episódio da onda de ataques contra monumentos ou estátuas de personagens históricos vinculados à escravidão e ao colonialismo. Os manifestantes derrubaram a estátua de Cristóvão Colombo, localizada no bairro de Little Italy, de Baltimore, com a ajuda de cordas, segundo imagens divulgadas pelo site do jornal Baltimore Sun. Em seguida, eles a jogaram no porto da cidade. Desde 25 de maio, quando começaram os protestos pela morte do afro-americano George Floyd, asfixiado por um policial branco em Minneapolis, os manifestantes derrubaram várias estátuas de personagens vinculados à história colonial ou às discriminações. Renato Feder agradece o convite, mas diz que não aceitará cargo de ministro da Educação.
secretário de Educação do Paraná, fez o anúncio em suas redes sociais. O secretário de Educação do Paraná, Renato Feder, avisou que não vai ser ministro da Educação após convite do presidente Jair Bolsonaro. Conforme o Estadão revelou, o chefe do Planalto foi pressionado pela ala ideológica do governo e por militares para não colocar Feder no comando do MEC. Agradeço ao presidente Jair Bolsonaro por quem tenho grande apreço, mas declino do convite recebido. Sigo com o projeto no Paraná. Desejo sorte ao presidente e uma boa gestão no Ministério da Educação, escreveu Renato Feder em suas redes sociais. Ele relatou que recebeu o convite de Bolsonaro para ser ministro na noite da última quinta-feira. Conforme o Estadão publicou, alas ligadas ao escritor Olavo de Carvalho e aos militares no governo pressionam o presidente Jair Bolsonaro a reverter o convite feito ao secretário. Com isso, ele ficou de fora antes mesmo de ser anunciado oficialmente e é o segundo cotado da pasta que cai sem nunca ter sido ministro efetivamente. A pasta do MEC está sem titular desde a saída de Abraham Weintraub no último dia 18 após o governo ter pressionado a fazer um gesto de trégua ao Supremo Tribunal Federal, STF. O ex-ministro chamou integrantes da corte de vagabundos em uma reunião ministerial. Bolsonaro chegou a escolher o economista Carlos Alberto Decotelli para a pasta. O governo, porém, pediu para que ele deixasse o cargo após questionamentos a seu currículo. Reação. Antes de anunciar o não ao convite de Bolsonaro, o secretário Renato Feder usou as redes sociais para reagir à pressão de alas ligadas ao escritor Olavo de Carvalho e aos militares no governo federal. Pelo Twitter, o paranaense publicou uma série de mensagens neste domingo dia 5 com seu currículo e se defendeu de ataques que recebeu. Uma das respostas dadas por ele foi a suposta divulgação de livros com ideologia de gênero, um tema caro a bolsonaristas no Paraná. Não existe nenhum material com esse conteúdo aprovado ou distribuído pela secretaria, escreveu. Os militares também foram surpreendidos com o convite do presidente e querem um nome ligado a eles. Dessa forma, a nomeação de Renato Feder é uma dúvida no Palácio do Planalto. Neste domingo, o paranaense escreveu no Twitter que gostaria de ser avaliado pelos índices da educação no Paraná e não por manifestações feitas no passado. Em 2007, Feder escreveu um livro defendendo a extinção do MEC e a privatização da rede de ensino no Brasil. Ao Estadão, ele havia dito que não acredita mais nessa visão e pelas redes sociais reforçou o posicionamento mais uma vez. Escrevi um livro quando tinha 26 anos de idade. Hoje, mais maduro e experiente, mudei de opinião sobre as ideias contidas nele. Na mesma sequência de mensagens, o secretário de Educação comemorou um dado em comum: a transferência de alunos de 10 mil famílias das escolas particulares para o ensino público no Paraná. A migração foi um efeito da pandemia de Covid-19 e da crise econômica que se intensificou neste ano. Para o secretário, porém, não existe melhor prova do que isso, de que estamos em um bom caminho. Suspeito de matar mulher em Campo Grande, na zona oeste do Rio, fez declaração um dia antes do crime. Gilton, que fugiu, foi preso após se envolver em um grave acidente. Um dia antes do assassinato de Tayane Nunes da Silva, Gilton Santos Pinto fez uma declaração para a mulher na última foto que a arquiteta compartilhou. Meu tudão, escreveu o suspeito na quarta-feira. E ela respondeu, vida. Na quinta-feira, a jovem foi morta por asfixia na residência do casal em Campo Grande, na Zona Leste. Após matar Tayane, Gilton fugiu em direção ao sul do estado. No caminho, ele gravou um vídeo nas redes sociais em que pede mil desculpas pelo que aconteceu, mas não especificou o motivo das desculpas. Na sequência, ele apagou o vídeo. Mas algumas pessoas gravaram antes que ele pudesse apagar. Gente, eu estou aqui pedindo mil desculpas pelo que aconteceu hoje, para depois não me julgarem. Julgarem os meus familiares, porque a vida é ninguém sabe o que se passa com um casal, afirma Gilton no vídeo. Gilton se envolveu em um acidente na Rio Santos. Ele foi socorrido no Hospital Municipal da Japuíba, onde recebeu voz de prisão na manhã desta sexta-feira. Um homem bateu com um carro em outros dois veículos. Além deles, outras 7 pessoas ficaram feridas, algumas em estado grave. Nas redes sociais do empresário, as declarações de amor para a Tayane eram frequentes. No dia do aniversário da arquiteta, ele prometeu nunca faltar respeito, amor, carinho e admiração na união do casal. Parabéns, vida. Te amo muito. Ano muito importante para a sua vida.
nossas vidas. Neste dia tão significativo, gostaria de agradecer o apoio que sempre me deu. São esses detalhes que fazem a diferença. Se hoje posso lhe desejar felicidades com tanta sinceridade e amor, é porque soubemos cuidar muito bem um do outro. Bias, tem sim, sou chato sim, e você também. Implicante sou e você também. O importante nunca vai faltar respeito, amor e carinho e admiração. Te amo muito. Os trilhos são bons condutores para o início de nossa jornada, até alçarmos o que está logo ali, escreveu Gilton. Testemunhas relatam brigas por ciúmes. Testemunhas relataram em depoimento da delegada Bianca Gebara, da Delegacia de Homicídios da Capital, DHC, nesta sexta-feira, que Gilson Santos Pinto matou por ciúmes a esposa. Elas ainda disseram que ele falou, após matar Tayane, que ia atrás do amante da companheira. A enfermeira e prima da vítima, Flávia Tavares, comenta um pouco do sentimento dos familiares com a morte de Tayane e da saudade que fica. Nossa família está destroçada, foi uma tragédia. Todos estão sem acreditar no que aconteceu e muito abalados. Ninguém nunca percebeu, presenciou qualquer coisa que pudesse dar algum indício de que ele seria capaz de fazer algo tão absurdo. A Tayane adorava viver, gostava de aventura, de fazer exercícios. Era cheia de vida e teve sua história interrompida dessa forma. Infelizmente, desabafa. Anvisa autoriza testes para outra vacina contra a Covid-19 no Brasil. O teste da vacina deve ser feito em 9 mil pessoas nos estados de São Paulo, Rio Grande do Sul, Minas Gerais e Paraná, além do Distrito Federal. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, autorizou a empresa chinesa Sinovac Biotech a realizar testes para uma nova vacina contra o novo coronavírus. O teste da vacina deve ser feito em 9 mil pessoas nos estados de São Paulo, Rio Grande do Sul, Minas Gerais e Paraná, além do Distrito Federal. O estudo aprovado pela Anvisa se refere a um ensaio clínico fase 3 duplo cego, controlado com placebo. Antes da autorização, a agência analisou as fases anteriores de teste da vacina. Foram realizados estudos não clínicos em animais, cujos resultados demonstraram que a vacina apresenta segurança aceitável. A vacina é feita a partir de cepas inativadas do novo coronavírus. O termo ensaio clínico se refere aos estudos de um novo medicamento realizados em seres humanos. A fase clínica serve para validar a relação de eficácia e segurança do medicamento e também para validar novas indicações terapêuticas. Este é o segundo teste de vacina contra a Covid-19 realizado no Brasil. O primeiro, desenvolvido pela Universidade de Oxford, no Reino Unido da Grã-Bretanha, tem sido realizado em parceria com a Universidade Federal de São Paulo, com participação do grupo farmacêutico AstraZeneca. Essa vacina já se encontra em estágio mais avançado de testes e há possibilidade de se distribuir à população ainda este ano. Homem invade link da Globo News e grita: Globo lixo! Caso aconteceu em Fortaleza, no Ceará. Neste domingo, dia 5, um homem invadiu um link ao vivo da Globo News para xingar a emissora. O caso aconteceu em Fortaleza, no Ceará. A situação, a repórter Vani Fermonteiro falava sobre a pandemia do novo coronavírus, SARS-CoV-2, quando um cidadão sem máscara se aproximou do microfone e gritou: Globo lixo! Globo lixo, viu? Após isso, ele se afastou. Constrangida com a situação, a repórter da Globo News comentou: O pessoal tem o direito de se manifestar, mas nós também temos o direito de passar a informação. Depois da saia justa, ela continuou seu trabalho. De acordo com o último levantamento divulgado pelo Ministério da Saúde, o Ceará tem 120.952 casos e 6.411 mortes por Covid-19. Arthur Aguiar. Na coluna de Fábio Oliveira, Arthur Aguiar investia em ex-bailarina do Domingão enquanto era casado com Maíra Cardi. A ator vivia dando condições a Denise Dias, mas no fim não arrumou nada com a moça. A coluna recebeu print de WhatsApp de Arthur Aguiar insistentemente dando investidas na atriz ex-bailarina do Domingão, Denise Dias. A cada nova publicação da moça na ferramenta Status da plataforma, o ator surgia todo soltinho puxando assunto.
Impossível não dar zoom, disse Arthur sobre foto que a moça publicou com roupa de academia. Em outro clique de Denise de biquíni, Arthur também não se conteve e ainda reclamou que a Lua não dava atenção aos seus elogios. Cada dia melhor, como pode? Nem responde mais, escreveu ele utilizando uma carinha de triste. Em outro diálogo, o ex-rebelde da Record só faltou convidar Denise para sair com todas as letras. O que tem de bom para fazer hoje? Tudo menos balada. Tô no Grand Hyatt. Sabe algum restaurante legal por aqui, pelo menos? O ruim é fazer isso sozinho. É a parte chata. A coluna procurou Denise Dias, que se pronunciou sobre o assunto. Desde 2016 que esse menino começou a dar em cima de mim. Eu nem respondi a ele. Não sei nem por que ele ainda continuava mandando as mensagens. Disse Denise, que garantiu à coluna que nunca rolou nada com o cantor. Bruno Henrique faz 2. Flamengo supera Volta Redonda e pode ser campeão carioca na quarta. Equipe de Jesus passou sem dificuldades pelo time da Cidade do Aço. Com transmissão gratuita na Fá TV, o Flamengo se classificou para a final da Taça Rio na tarde deste domingo ao superar o Volta Redonda por 2-0. Os gols da partida foram marcados por Bruno Henrique, com direito a 2 assistências de Gabigol. Agora a equipe de Jorge Jesus pode ser campeão carioca, sem a necessidade de jogar a final, caso supere o Fluminense na próxima quarta-feira, às 9h30 da noite, e conquiste a Taça Rio. Vale lembrar que o rubro-negro já faturou a Taça Guanabara. O mando de campo será decidido em sorteio, realizado pela Federação do Rio. Caso seja o mandante, o Flamengo poderá transmitir a decisão através da Fla TV. E ainda falando em Flamengo, o sucesso foi muito grande, diz presidente do Flamengo ao justificar problemas com plataforma. O rubro-negro mudou de ideia na última hora e liberou a transmissão de graça. O Flamengo decidiu transmitir de graça a semifinal da Taça Rio contra o Volta Redonda após o MyQujo, plataforma escolhida para receber o pagamento dos usuários, apresentar diversos problemas. Após a vitória de 2-0 sobre a equipe da Cidade do Aço, o presidente Rodolfo Landim disse que o sucesso foi tão grande que os servidores acabaram não aguentando. Hoje, a gente estava na fase de teste. A gente estava procurando conhecer bem o mercado de streaming, fazendo mais um teste desta vez, com pagamento da transmissão. O sucesso foi tão grande que acabou criando um gargalo no processo de pagamento, de análise de pagamento da plataforma. Mesmo assim, a gente teve em torno de 5 mil pessoas assistindo no exterior. Aqui no Brasil, como houve um fluxo muito grande e concentrado próximo da hora do jogo, não se conseguiu ter capacidade de processamento suficiente. Mesmo assim, teve perto de 100 mil pessoas vendo o jogo na plataforma. Mas, devido a centenas de milhares de pessoas que não estavam conseguindo ter acesso, a gente entendeu que era importante liberar o sinal para todo mundo, disse o mandatário. Landim, no entanto, fez questão de ressaltar que a estratégia adotada pelo clube de cobrar R$ 10 pela transmissão estava correta. Importante mostrar que a estratégia não estava errada. Havia uma demanda muito grande, mas o fato é que a gente precisa operacionalmente evoluir. Mas faz parte do processo de aprendizado, completou. Muito bem, e no outro jogo da semifinal da Taça Rio, o Flamengo empatou com o Botafogo por 0-0 e se classificou para a final da Taça Rio. E o Fluminense vai enfrentar o Flamengo. Gabinete de Jair Bolsonaro tinha vai e vem suspeito, dinheiro e cargos, revela o jornal. Segundo denúncia da Folha de São Paulo, as movimentações atingem cerca de um terço das mais de 100 pessoas que passaram pelo gabinete do então deputado Jair Bolsonaro entre os anos de 1991 e 2018. Uma intensa e incomum atividade salarial de assessores e exonerações de fachada, Uma intensa e incomum rotatividade salarial de assessores e exonerações de fachada. Assim pode ser explicada a análise realizada em documentos relativos aos anos em que o presidente Jair Bolsonaro era deputado federal e tinha grande movimentação, tanto de pessoal quanto de dinheiro dentro de seu gabinete. Segundo denúncia da Folha de São Paulo, as movimentações atingem cerca de um terço das mais de 100 pessoas que passaram pelo gabinete Bolsonaro entre os anos de 1991 e 2018.
Tal modelo de gestão incluiu ainda a exoneração de auxiliares que eram recontratados no mesmo dia, prática que acabou proibida pela Câmara dos Deputados sob o argumento de ser lesiva aos cofres públicos. Entre os exemplos de movimentações, estão inclusive alguns assessores que deixaram o gabinete do pai Jair para assumir função ao lado de Flávio Bolsonaro, atualmente senador pelo Republicanos do Rio de Janeiro, quando ele ocupava cargo na Alerj, e que hoje são investigados pelo suposto esquema de rachadinha. A reportagem aponta que a filha de Fabrício Queiroz, ex-assessor de Flávio Bolsonaro, que foi preso no último mês em uma casa na cidade de Atibaia, Natália Queiroz também consta na lista de movimentações suspeitas, tendo diversas oscilações salariais até ser demitida em 2018, mesmo dia em que o pai foi exonerado. Sobre as demissões de fachada, o levantamento mostra que o gabinete de Bolsonaro registrou nada menos do que 18 exonerações de assessores nos últimos 12 meses anteriores ao ato da Câmara, que proibiu tal ação, sendo que todos foram recontratados sempre no mesmo dia da demissão. Vale ressaltar que a Câmara dos Deputados tem uma grande verba para gastos dos parlamentares. Atualmente, cada um dos deputados recebe uma conta de mais de R$ 111 mil reais para contratações, que devem ser de um mínimo de R$ 5,00 e o máximo de R$ 25,00. As remunerações também variam, indo de R$ 1.025 para as funções mais simples, até R$ 15.698 para o chefe de gabinete. Vídeo. Mulher de Fábio Porchat aparece pelada em frente à câmera durante live. O humorista entrevistava Guilherme Boulos quando situação inusitada aconteceu. O apresentador e humorista Fábio Porchat realizava uma live na noite desta sexta-feira, dia 3, com Guilherme Boulos, quando foi surpreendido por uma situação inusitada. Sua esposa, Nathalie Mega, surgiu seminua, só de toalha na cabeça, ao sair do banho, e fez uma curta aparição durante a transmissão ao vivo. Ela ainda tentou se agachar para desviar da câmera, mas sem sucesso. Porchat foi alertado pelo candidato PSOL à presidência, que reagiu com bom humor e ainda se divertiu com a situação. Alguém passou pelado aí atrás, alertou Boulos, dando risada à situação. Todo mundo te viu, disse Porchat a Nathalie. Deu para ver? Questionou ela. Lógico que deu para ver, totalmente, até o Boulos viu, respondeu o humorista aos risos. Na sequência, ela gritou ao fundo. Peço perdão, Boulos, sem aparecer diante da câmera. Ah, essa altura o político já estava gargalhando. Tranquilo, respondeu ele. Diz que o pessoal gostou. Deu uma levantada na live, deu uma subida legal. Devolveu Porchat, rindo com Boulos sobre a situação. Ele mesmo compartilhou o momento nas suas redes sociais. Na volta da Fórmula 1, narrador da Globo comete gafe e anuncia hino nacional da Mercedes. Principal modalidade do automobilismo voltou ativa após paralisação por conta do coronavírus. Na abertura da temporada 2020 da Fórmula 1, adiada por conta do coronavírus, o narrador Kleber Machado, da Rede Globo de Televisão, cometeu uma gafe daquelas. Durante a premiação do Grande Prêmio da Austrália, ele anunciou que o hino nacional da Mercedes havia tocado. A corrida foi vencida pelo finlandês Valtteri Bottas, da Mercedes, com Charles Leclerc, da Ferrari, em segundo, e Lando Norris, da McLaren, em terceiro. A avó da primeira-dama, Michelle Bolsonaro, testa positivo para a Covid-19. Com 80 anos, Maria Aparecida Firmo Ferreira faz parte do grupo de risco de contaminação pelo novo coronavírus, SARS-CoV-2, e está com 78% dos pulmões comprometidos. A avó da primeira-dama, Michelle Bolsonaro, mulher do presidente Jair Bolsonaro, sem partido, testou positivo para a Covid-19 nesta sexta-feira, dia 3. Com 80 anos, Maria Aparecida Firmo Ferreira faz parte do grupo de risco de contaminação pelo novo coronavírus, SARS-CoV-2, e está com 78% dos pulmões comprometidos. As informações são do jornal Metrópolis. Nesta quinta-feira, dia 1º, Ferreira foi atendida já com suspeita de contaminação. Nesta quinta-feira, dia 2, Ferreira foi atendida já com suspeita de contaminação. Ela está internada em um box de pronto atendimento do Hospital Regional de Santa Maria, HRSM, e aguarda um leito na unidade de terapia intensiva, UTI. Ainda de acordo com Metrópolis, a idosa apresenta quadros de pneumonia e comorbidades, como problemas cardíacos e hipotireoidismo.
Apesar da situação preocupante, a avó da primeira-dama apresenta quadro estável e tem respondido bem às medicações. No entanto, ela faz ainda uso de máscara respiratória para ter mais conforto respiratório. Na coluna de Fábio Oliveira, Marquezine confirma ter vivido a fé com Thiago York. Meses depois, ele e Isabelle terminaram, contou a atriz. Bruna Marquezine finalmente resolveu dar fim aos boatos de ter sido a pivô do fim do relacionamento de Thiago York e Isabelle Drummond. Na época, os fãs do agora ex-casal suspeitavam do envolvimento de Bruna na separação após o lançamento do clipe Amei Te Ver, o qual a atriz estrelou ao lado do cantor. Em resposta a um seguidor, Bruna contou que de fato vivia uma fé com Thiago, mas tempos depois do fim do namoro dele com a atriz. Fiquei com o Thiago sim, mas meses depois dele e Isabelle terminarem, não ficamos na época do clipe. Inclusive, no dia da gravação, Felipe, que ainda trabalhava com o Thiago na época, comentou comigo no carro que os dois não gostavam de misturar a vida pessoal e trabalho, e por isso a iniciativa de chamar uma atriz para fazer o clipe. E eu adorava o álbum do Thiago e aceitei como admirador o trabalho dele. Tem e-mail do Gabriel Simas me dizendo que Thiago e Isabelle chegaram juntos no meu nome, contou Bruna. Kanye West anuncia que concorrerá à presidência dos Estados Unidos. Rapper Kanye West não deu mais detalhes sobre sua campanha há 4 meses das eleições de novembro. Estados Unidos. O rapper Kanye West anunciou neste sábado sua candidatura à presidência dos Estados Unidos para as eleições de novembro, nas quais o presidente republicano Donald Trump buscará a reeleição. Precisamos materializar a promessa dos Estados Unidos confiando em Deus, unificando nossa visão e a construção de nosso futuro. Estou me candidatando à presidência dos Estados Unidos, a 2020 Vision, hashtag, né, 2020 Vision, né, tuitou o rapper no dia da celebração do feriado nacional americano. Kanye não deu mais detalhes sobre sua campanha há 4 meses das eleições de novembro. O anúncio ocorre dias depois de West lançar uma nova música, Wash Us in the Blood, que é Lave-vos no Sangue, junto a um vídeo que exibe imagens dos recentes protestos raciais. Cirurgia separa e salva irmãs. Após sucesso na operação Hard, siamesas feita pela equipe do Hospital Estadual da Criança, família comemora o primeiro ano da nova vida das meninas. Metade dos 18 meses de vida de Gabriela e Rafaela foram vividos dentro do Hospital Estadual da Criança, HEC, em Vila Valqueire, na zona oeste do Rio. As meninas nasceram unidas pela região abdominal, com fusão do fígado e uma pequena parte do osso externo, após um parto de trigêmeas. Foram 5 meses de preparação para a realização da cirurgia, que completa um ano hoje. Além do período que antecedeu a cirurgia, as irmãs precisaram ficar mais 4 meses na unidade para acompanhamento pós-operatório. Em novembro de 2019, 9 meses após chegar ao Hospital da Criança, a família deixou a unidade e voltou para casa em Rio Claro, na região do Médio Paraíba. É a primeira vez que o casal teria juntas as trigêmeas Gabriela, Rafaela e Isabela. A mãe, Sara Domiciano, ainda se emociona ao lembrar dos dias difíceis que as filhas passaram. Foram muitas horas de cirurgia. Quando a gente voltou para o hospital, a Rafaela já tinha saído da operação e ainda estavam tentando deixar a Gabriela estável. Quando vimos as duas separadas, foi outra emoção. A recuperação delas foi melhor do que a gente podia imaginar. Eu olho para elas hoje, conto a história para as pessoas e elas não acreditam. As duas passaram por isso tudo e hoje são saudáveis, espertas como qualquer criança, vibra Sara. Segundo a mãe, o desenvolvimento das meninas é normal, sem restrição médica alguma, ou nenhuma, né? As três já andaram, ou já andam, e uma é diferente da outra. Uma aprende uma coisa e as outras imitam. Estão no mesmo nível de desenvolvimento. As três já falam algumas palavrinhas e já fazem muita bagunça, conta Sara. Ela e o marido, Agnaldo Oliveira, descobriram no 5º mês de gestação das trigêmeas que 2 delas eram xifópagas, ou seja, tinham partes dos corpos unidas. O caso atípico se torna ainda mais raro por envolver uma gravidez de trigêmeos, algo inédito na literatura médica brasileira. Nunca foi relatado no país um caso com 2 crianças siamesas e uma não siamesa juntas na mesma gravidez.
Eu só vi na literatura mundial 13 relatos dessa forma, o que torna o caso ainda mais raro, explica o médico Francisco Nicanor, chefe do Serviço de Cirurgia e Urologia Pediátrica no Hospital da Criança. A unidade é referência para tratamentos de média e alta complexidade em crianças e adolescentes de 0 a 19 anos. O procedimento exigiu uma estrutura de pré- e pós-operatório, que movimentou mais de 50 profissionais de diversas especialidades. Gabriela e Rafael foram acompanhados no hospital durante 5 meses por uma equipe multidisciplinar com pediatras, cirurgiões, nutricionistas, entre outros, até que crescessem mais e ganhassem peso para, então, estarem aptas à cirurgia. Após a cirurgia em julho, veio a fase das gêmeas aprenderem a viver separadas, experimentando novas impressões, sensações e orientações espaciais. Outras especialidades entraram em ação, fisioterapia e fonoaudiologia, até que Gabriela e Rafael tivessem mais independência para comer e se movimentar. Sucesso emociona a equipe médica. Toda assistência às meninas foi realizada no Sistema Público de Saúde desde o pré-natal na Unidade Básica Municipal até a cirurgia de separação e o pós-operatório na rede estadual. Atualmente, as crianças seguem em acompanhamento preventivo com fisioterapia e fonoaudiologia no município. O resultado positivo de um procedimento médico tão complexo e sofisticado dá um significado especial à história, não apenas para a família, como também para a equipe médica envolvida. Provavelmente eu não verei mais um caso desse na minha vida, de uma raridade muito grande e com resultado fantástico. Nós vivemos uma estrutura do nascimento até os quase 5 meses, verificando ganho de peso das crianças e preparando tudo para a cirurgia. O resultado foi 100% positivo. As crianças são perfeitas, não só para mim, mas para toda a equipe do hospital, já que foram muitas pessoas envolvidas. É um marco que nós nunca mais vamos esquecer, relembra Francisco Nicanor, cirurgião responsável pela operação de separação das gêmeas. Procedimento exige até simulação. Um mês antes do procedimento, foi feita uma simulação com manequins das crianças saindo da UTI neonatal e entrando no centro cirúrgico até a intubação. Para simularem a forma siamesa, os bonecos foram amarrados com fitas especiais. Foi testado também o final da separação das crianças, quando uma delas seria levada para uma outra mesa, de forma estéril, para que não houvesse contaminação. A mesa, aliás, já deveria estar rigorosamente pronta com outra equipe médica. Todas as etapas foram filmadas e estudadas para evitar erros no procedimento real. Água sanitária nos esgotos ajuda a evitar contágio por Covid-19, dizem autoridades holandesas. Autoridades holandesas descobriram o vírus da Covid-19, ou o novo coronavírus, nos esgotos e estão pedindo para que se coloque água sanitária nos ralos para que se evite o contágio. Desde o início, o Boas.org tem desmentido fake news relacionadas à Covid-19. Muitas delas estão relacionadas a dicas sobre saúde. Assim como tantas outras, a de hoje tinha uma conclusão errada após uma pesquisa real e termina com um apelo para as pessoas. De acordo com mensagens que estão viralizando em redes sociais, autoridades holandesas estão pedindo para que as pessoas coloquem água sanitária nos ralos para que se evite o contágio por Covid-19. A razão disso está no fato de que partículas do coronavírus foram encontradas em esgotos. Confira a mensagem que circulou na internet. Água sanitária nos esgotos. Por favor, adicione uma colher de sopa de água sanitária em cada ralo das suas lavatórios, banheiras, chuveiros, lava-louças, etc. As autoridades holandesas descobriram que o vírus está crescendo e se multiplicando no sistema de águas residuais. Eles descobriram que mesmo as pessoas que estavam confinadas em suas casas pegaram vírus e decidiram testar água no sistema de águas residuais e encontraram a Covid-19 ativa nos esgotos. Ou vírus da Covid-19 ativo nos esgotos, né? Peça a todos que você conhece para fazer o mesmo. Todos os desinfetantes fortes e corrosivos podem desempenhar o mesmo papel, mas a água sanitária concentrada é a melhor opção. Agora vamos falar a sério. Autoridades holandesas dizem que a água sanitária nos esgotos ajuda a evitar contágio de Covid-19. O que não faltaram foram pessoas que saíam compartilhando a mensagem por aí à torta e à direita. Mas será mesmo que a tal água sanitária nos ralos
ajuda a evitar o contágio por Covid-19? E será que as tais autoridades holandesas fizeram esse pedido? Não. Nem a água sanitária vai evitar que a doença se espalhe. Mas ainda, por sinal, tampouco autoridades holandesas ou de outros locais fizeram o pedido. Como vocês podem perceber na mensagem, ela tem algumas das principais características de boatos online, como ser vaga, alarmista, ter erros de português, pedir compartilhamento e não citar nenhuma fonte confiável. Para além disso, como falamos lá no início do texto, fake news sobre a Covid-19 e dicas valiosas são uma constante. Com base nas características e histórico, fomos buscar por mais elementos que nos ajudassem na checagem. De cara, achamos o tal estudo realizado nos Países Baixos. Ele é de abril deste ano, apontava que o coronavírus foi encontrado em esgotos e, de fato, veículos de mídia levantaram a hipótese de contaminação. Porém, isso foi esclarecido, inclusive desmentido pelos próprios autores do estudo após uma preocupação de contagem em trabalhadores de estações de tratamento. Na realidade, esse tipo de detecção de partículas do coronavírus no esgoto tem a função de mapear quais são as áreas com maior taxa de infecção. Ao saber quais áreas são as que mais têm partículas do vírus, autoridades podem agir de forma preventiva, tomar decisões em relação a medidas de isolamento social e, inclusive, descobrir quando se deu o início da infecção. Recentemente, por exemplo, estudos da UFSC mostraram que o coronavírus estava circulando em Florianópolis, em Santa Catarina, em dezembro do ano passado. Vale dizer que todos esses estudos, inclusive do Brasil, não apontam para riscos de contágio, pelo menos por enquanto, de infecção por Covid-19 em esgotos. Mais do que isso, nenhum desses estudos recomendou o uso de água sanitária no esgoto. Uma das pesquisadoras da UFSC chegou a declarar a seguinte frase: as pessoas não precisam ficar apavoradas com a contaminação. O esgoto só é uma representatividade do que já tem na população. Vale dizer que uma história muito parecida com essa, recomendação de colocar água sanitária nos ralos, já circulou na internet. Há algum tempo desmentimos uma história falsa que falava que a Defesa Civil havia recomendado isso contra a dengue. Resumindo, a história que aponta que autoridades holandesas recomendaram que as pessoas coloquem água sanitária nos esgotos para que ninguém se contamine com Covid-19 é falsa. Estudos mostram que não há grandes riscos de contágio pelo esgoto e teste da água sanitária já foi desmentida por aí. E uma outra notícia que será desmentida: Ivo Gomes, irmão de Ciro Gomes, grava áudio sobre transposição do Rio São Francisco, PT e Bolsonaro. Ivo Gomes, prefeito de Sobral, no Ceará, critica a PT e elogia Bolsonaro pela inauguração da transposição do Rio São Francisco. Definitivamente, um dos assuntos mais comentados nesses últimos dias foi a inauguração de um trecho da obra de transposição do Rio São Francisco. A história da transposição é longa e a ordem de execução do início das obras ocorreu ainda no período do Brasil Império por meio de Dom Pedro II. As obras, entretanto, começaram apenas entre 1890 e 1906, já durante os governos republicanos. No dia 26 de junho de 2020, o presidente Jair Bolsonaro inaugurou mais um trecho da obra de transposição do Rio São Francisco. E parece que o prefeito de Sobral, no Ceará, Ivo Gomes, irmão do ex-governador do Ceará, Ciro Gomes, também deu a sua opinião. De acordo com uma história que está sendo compartilhada nas redes sociais, Ivo Gomes teria gravado um áudio falando sobre a transposição do Rio São Francisco, o presidente Bolsonaro e o PT. Segundo o áudio, acompanhado da descrição, palavras de Ivo Gomes, prefeito de Sobral, no Ceará, irmão de Ciro e de Cid, por incrível que pareça, ele teria parabenizado Bolsonaro por ter posto fim à mamata alimentada pelos governos FHC, Lula e Dilma. Ivo Gomes ainda teria criticado o trabalho do governo PT, que, segundo ele, liberam dinheiro para as obras, mas desviam parte do fundo. Ainda segundo o prefeito de Sobral, no Ceará, o anel viário de Fortaleza, que está em construção há 20 anos, seria um exemplo da mamata criada pelo PT, mas que teve fim no governo Bolsonaro. Agora vem cá. Ivo Gomes, irmão de Ciro Gomes, gravou um áudio
sobre a transposição do Rio São Francisco, PT e Bolsonaro. Gente, o áudio criou um verdadeiro rebuliço, como diz o Felipe Neto, né? Alô, Felipe Neto, abraço. O áudio criou um verdadeiro rebuliço na internet, especialmente por Ciro Gomes ser um crítico ferrenho do governo Bolsonaro. Mas será que essa história de que o prefeito de Sobral do Ceará, Ivo Gomes, irmão Ciro Gomes, teria criticado o PT e elogiado Bolsonaro? A resposta é não. Vamos aos fatos. Para começo de história, a publicação segue aquele velho roteiro de fake news na internet. Ela é vaga, bastante alarmista, possui erros portugueses e não cita fontes confiáveis. Além disso, temos um vasto histórico de áudios falsos atribuídos a políticos circulando na internet. A equipe do Boas.org já desmentiu inúmeras delas, como aqui dizia que o general Braga Neto, chefe da Casa Civil, teria gravado um áudio falando sobre o papel do povo na intervenção militar. Também, aqui indicava que Bolsonaro teria gravado um áudio no hospital após a tentativa de homicídio, xingando enfermeira, ibope e teatro. E, por fim, a que apontava que Ronaldo Caiado teria gravado um áudio de apoio a Bolsonaro e contra Marina Silva. Se isto não bastasse, o tom da fala é no mínimo estranho. No final do áudio, o suposto Ivo Gomes atacou os presidentes Fernando Henrique Cardoso, Luiz Inácio Lula da Silva e Dilma Vana Rousseff. Além disso, ele parabenizou Bolsonaro pelo fim da mamata, afirmando que ele seria o salvador. Vale destacar que Ivo Gomes, assim como seu irmão Ciro Gomes, é filiado ao Partido Democrático Trabalhista, PDT. E bem, uma rápida pesquisa na internet mostra que Ivo Gomes não considera Bolsonaro um bom político. E tem mais, o prefeito Sobral no Ceará já teceu várias críticas ao presidente Jair Bolsonaro em sua página no Twitter. Além disso, foi o próprio PDT, Partido de Ivo, que ofereceu denúncia ao Tribunal Internacional de Haia contra as ações de Bolsonaro frente à pandemia. Por fim, o tom da voz não tem nada a ver com a voz de Ivo Gomes. Como é possível ver em uma live realizada por Ivo Gomes, tanto a voz quanto o sotaque da pessoa do áudio são diferentes das do prefeito Sobral no Ceará. No comecinho do áudio, a voz até parece de Ciro Gomes, mas basta continuar escutando o áudio para reparar algumas diferenças. Em resumo, a história que diz que Ivo Gomes, prefeito de Sobral no Ceará e irmão de Ciro Gomes, gravou um vídeo criticando o PT e elogiando Bolsonaro é falsa. Primeiro porque a voz e o sotaque da pessoa do áudio são diferentes das de Ciro Gomes. Se isso não bastasse, Ivo já criticou e até compartilhou publicações com críticas a Bolsonaro em suas redes sociais. Ou seja, a história não passa de balela. Até a próxima. E a última do jornal, André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Na coluna de Fábio Oliveira, Marta Rocha, primeira Miss Brasil, morre aos 87 anos. Segundo a família, a causa da morte está atribuída à insuficiência respiratória. Marta Rocha, primeira Miss Brasil, morreu na tarde deste sábado, dia 4, em Niterói, aos 87 anos. O sepultamento aconteceu hoje no cemitério do Santíssimo Sacramento. A causa da morte, segundo um dos filhos, foi insuficiência respiratória seguida de infarto. A vida dela foi muito sofrida nos últimos anos. Ela estava acamada há muito tempo e não conseguia andar. Morreu sem muito sofrimento. Ela já estava cansada, rodeada de pessoas que cuidavam dela. Esses últimos meses a gente só se falava através de contatos telefônicos. Sinto falta da minha mãe. Mas ela descansou, disse Álvaro Piano, filho de Marta Rocha, à Globo News. Marta Maria Hacker Rocha foi eleita a primeira Miss Brasil em junho de 1954 em um concurso no Hotel Quitandinha, em Petrópolis, na região serrana do Rio. No concurso de Miss Universo, no mesmo ano, ela ficou em segundo lugar, atrás da norte-americana Miriam Stevenson. A imprensa dizia que ela só perdeu o título por 2 polegadas do quadril, fato que ela mesma desmentiu. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de segunda-feira, 6 de julho de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até terça-feira, dia 7, se os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai. Fui.